Olá, seja muito bem-vindo. Aqui é o Marcelo Vieira, investidor de sucesso, e hoje a gente vai falar sobre como investir em criptomoedas, sobre o plano 1MM, né? Como você fazer um planejamento financeiro para você acumular 1 milhão, utilizando esse mercado que apresenta, eu acho que tranquilamente. É a maior oportunidade de multiplicação de capital que a gente já viu na história recente, nas últimas décadas, né? Eu vou compartilhar também aqui meus resultados, como que eu fiz, transformei 32 mil dólares, fiz mais de 1 milhão de dólares de lucro em 5, 6 meses. E recentemente a gente teve uma grande queda aí no mercado de criptomoedas, que eu acredito que traz uma nova grande oportunidade para quem não surfou, digamos assim, essa primeira onda, né? Então sejam todos muito bem-vindos. Só deem um ok aí no chat para mim. Boa noite a todos. Se está tudo ok de som e imagem para vocês. Se vocês devem falar também de que cidade vocês estão falando, de que país, né? Deve ter gente do mundo todo, inclusive o plano 1MM, né? O meu plano 1MM foi em dólar, porque eu moro aqui no Panamá, onde a moeda é o dólar americano. Não sei muitos de vocês. A gente acompanha a gente de Portugal, então você pode procurar com 1 milhão de euros, no Brasil 1 milhão de reais, e assim vai. Legal, Brasília, Minas, Vitória, Jundiaí, legal, Londres, Cabo Frio, Curitiba, Manaus, São Paulo, São Bento do Sul, Santa Catarina, show de bola, Recife, Rio, Ipatinga, Minas, Pará, Marabá, Junié de Salvador, Bahia, Balneário Camboriú, muito bom, Ipiranga, Paraná, Japão, Itália, BH, Valença, no Rio, show de bola. Show de bola, pessoal, obrigado pela presença de todos. Espero fazer com que essa live seja o mais útil possível para vocês. E que vocês possam, espero que eu faça um bom trabalho aí de fazer você enxergar o que, na minha opinião, é uma grande oportunidade, uma coisa que fez toda a diferença para mim. A gente tem centenas de alunos que vários deles multiplicaram múltiplas e múltiplas vezes o seu capital. Então, acho que realmente é algo fora da curva, que eu vou mostrar aqui para vocês hoje, né? Então, da onde vem essa oportunidade, né? Primeiro, vale lembrar, tá, que o mercado de criptomoedas é um mercado novo, pequeno. Hoje está em mais ou menos, deixa eu até ver aqui agora em tempo real, o market cap, o valor de mercado total, 1,62 trilhões de dólares, né? Um mercado ainda extremamente pequeno, novo, e a gente não vê novos mercados surgirem a todo momento, né? Tinha décadas que não surgia um novo mercado, mercado de opções, mercado futuro. Todos os mercados existem há muito tempo, né? Eventualmente tem um novo contrato futuro de um novo tipo de commodity, de algo assim, mas não é toda uma classe de ativos, né? Uma asset class totalmente nova. E isso é o que a gente tem em cripto, e eu já vou falar um pouco mais sobre isso. É uma oportunidade espetacular, né? Então, uma classe de ativos novas que ainda está apenas começando. O Bitcoin já tem mais de 10 anos, foi a primeira criptomoeda, foi o que introduziu amplamente a ideia de blockchain e de descentralização, que eu acredito que muitos de vocês já sejam familiarizados. Digita eu aí no chat, quem já é assim relativamente bem familiarizado com Bitcoin, entende o que é a moeda, que é uma moeda descentralizada, que ninguém é dono dela. Digita eu assim aí no chat, quem, enfim, já está familiarizado com. Não precisa entender todos os detalhes do Bitcoin, mas quem já está bem familiarizado com o que é o Bitcoin, é uma moeda descentralizada. Legal, bastante gente legal, já bem familiarizado com isso, né? Então, de uma forma super resumida, o Bitcoin é uma moeda,
digital, que é feito em cima de um protocolo, um software, onde as transações são todas na ledger, né, como se fosse um livro de contabilidade, são contabilizadas lá de forma transparente e segura, né? E existe uma rede de computadores, são os mineradores, que garantem a execução segura de todas essas transações, não em um único lugar, em múltiplos locais ao redor do mundo, fazendo com que essas transações sejam seguras. Eles são, claro, remunerados com uma taxa por fazer isso, ou seja, não tem um único responsável, como um banco central, alguém que controla isso, né? É realmente descentralizado. Isso é fantástico, porque isso é uma grande proteção contra os governos, né? O governo tem como confiscar o seu Bitcoin, né? Você consegue. Em países como a Venezuela, a Argentina, que a moeda desvaloriza rapidamente e que eles proíbem a circulação de dólar, ou limitam a números muito, sei lá, você pode comprar US$ 200 por mês, você consegue transacionar Bitcoin. E nos países envolvidos com toda essa impressão de dinheiro que há ao redor do mundo, desde a crise de 2008 acentuada com o Covid, você consegue. Você consegue se proteger dessa inflação que é gerada, né? Então, tem diversas utilidades, tudo surgiu com o Bitcoin, mas existe todo um mundo muito maior, muito algo. Eu acredito que a grande oportunidade não está no Bitcoin. Você perguntar, ah, Marcelo, o Bitcoin é um bom investimento? Sim. Porém, você acha que é a grande oportunidade? Não. Tá? Por quê? O Bitcoin já está relativamente estabelecido, já subiu bastante. Não creio que ele vá subir mais 50 vezes em um ano, como a gente vê em outras criptos, né? Fazer 50x no ano é uma loucura, né? Eu fiz de novembro, início de novembro a início de abril, mais ou menos 40x no capital, né? Então, é uma multiplicação, investindo em outras moedas, basicamente, não no Bitcoin, porque a oportunidade é muito maior. E então tem o Bitcoin. Existe uma situação hoje que eu tenho falado bastante, que é o currency debasement, que é a depreciação da moeda, né? Os governos estão muito endividados, a economia parou e eles precisam emprestar dinheiro, programas sociais para distribuir dinheiro, etc, etc, para reativar a economia. Isso realmente era necessário, na minha opinião. Porém, sabe como é que é governo, né? Político sempre quer, independentemente de partido, de país, de qualquer coisa, eles sempre querem agradar no curto prazo, mesmo que isso crie um problema de longo prazo, que é o caso, né? Você imprime dinheiro demais, no curto prazo é bom, porque você acelera a economia injetando dinheiro, mas você cria uma dívida que a próxima geração vai ter que pagar e eles não tiveram os benefícios disso, então eles não vão ficar muito felizes em ter que ficar pagando um monte de imposto por uma coisa que foi feita lá atrás, que eles não estão tendo benefício. Naturalmente, isso vai gerar insatisfação, tá? Então, os países envolvidos estão fazendo muito isso, Estados Unidos, Europa, Japão, e é isso que está acontecendo, né? 30%, mais de 30% do dólar em circulação no mundo foi imprimido no último ano e pouco. Isso obviamente vai gerar inflação, é dinheiro demais circulando, né? Eu tive esse mês nos Estados Unidos, tive mês passado também nos Estados Unidos, e o que a gente vê é, principalmente em estados que já estão mais abertos, como a Flórida, é a economia superaquecida, tudo lotado, lojas lotadas, shoppings lotados, mercado lotado, quase não tem carro para alugar, os hotéis estão lotados, restaurantes estão todos lotados, tá tudo cheio, tudo bombando, né? Porque foi feita uma impressão de dinheiro muito grande, se jogou muito dinheiro na economia, se distribuiu cheque com dinheiro para as pessoas. E então agora a sensação é ótima, né? Porque tá tudo bombando. O problema é que isso gera inflação, depreciação do dinheiro e uma dívida que alguém lá na frente vai ter que pagar, né? Então, o ideal era isso ter sido feito, porque você precisa estimular a economia numa crise dessa, mas de uma forma mais moderada, né? E não foi o que eles fizeram, isso no mundo todo. Então, ou seja, você tem
uma inflação, isso tudo é muito manipulado, né? Porque nos Estados Unidos tem uma coisa que chama CPI, que é como se fosse o IPCA do Brasil. Eu não lembro agora de cabeça quanto é que está, ou até vou botar aqui no Google, enquanto eu falo, mas quanto é que está o IPCA no Brasil, né? IPCA para 2021 passa de 5,15 para 5,24, né? Então eles estão colocando como o ano deve fechar com 5% de inflação, né? Se você vai no mercado, provavelmente quem aí vai no mercado sabe que as coisas não subiram só 5%, né? Não subiram de R$ 100 para 105, só de 10 para 10,50. As coisas subiram muito mais, né? O mesmo acontece aqui no Panamá, a moeda do dólar americano, a coisa funciona de forma, uma forma muito parecida com os Estados Unidos. Aqui, praticamente, de um modo geral, não há inflação historicamente. A inflação é 1% ao ano, alguma coisa assim, 0,5% ao ano. E o que a gente vê também é, vai no mercado, as coisas estão mais caras, né? Nos Estados Unidos, eu vi a mesma coisa. E em tudo, né? Eu tive recentemente, 2 semanas atrás, no México, a mesma coisa. Então, é um fenômeno global, né? No Brasil, eu tive uma vez no Brasil em março, é a mesma coisa, né? Mais acentuado até no Brasil do que aqui no Panamá ou nos Estados Unidos. Então, tem um site que chama Shadow Stats, que mede, eles têm a método deles para medir a inflação em dólar, e está estimado em 9 a 10% ao ano. Tá? Mais ou menos 9,5% ao ano. O que seria a inflação real? No Brasil, eu acho que tem o IGPM, que eu acho que o IGPM ele mede uma inflação próxima da realidade. Tá? Na minha opinião, ele mede uma inflação próxima da realidade, né? Aqui, abril foi 1,51. Aqui a tabela, ó, 2021, janeiro 2,5%, fevereiro 2,5%, março 2,9% e abril 1,1%. Então, ou seja, acumulado, a gente já está com quase 10% de inflação no ano. Ano passado foi 23%, né? A inflação no Brasil, né? Então, essa é mais ou menos a inflação real. Tá, nos países em desenvolvimento, está na faixa de 20% ao ano, 20 e poucos por cento ao ano. Em alguns países, como a Turquia, isso está um pouco pior. A Argentina nem se fala. Venezuela já chutou o balde, né? E nos países desenvolvidos, nessa faixa de 9, 10% ao ano. Isso significa que, se o seu investimento, pensando em real, aí para quem está no Brasil, e quem está em Portugal, na Europa, Japão, enfim, é a mesma coisa, vale para outros países, mas a maioria aí está no Brasil, né? Se o seu investimento não está rendendo mais de 20% ao ano, você está perdendo dinheiro. Tá? E aí, se você perguntar, por exemplo, eu pergunto aí, onde eu pergunto é a mesma resposta: quem aí fez, ano passado, no seu patrimônio todo, mais de 23% de rentabilidade? Né? Vai ter pouca gente, provavelmente. Em todo lugar que eu pergunto, tem poucas pessoas que fizeram mais de 23% no ano, patrimônio todo ainda. Ainda às vezes, você tem uma parte que você fez um investimento, seja em bolsa ou outra coisa mais agressiva, que deu certo, ou tem gente que já tinha Bitcoin, mas é uma parte pequena. Se pegar o patrimônio todo, muitas vezes normalmente não chega nem perto dos 23%. Então, o que que acontece? No ano passado, se você não fez os 23%, a imensa maioria não fez, você perdeu dinheiro. Você ficou, infelizmente, mais pobre, no sentido de você perdeu poder de compra, né? Isso fica muito claro, por causa de Covid e tal. O pessoal, obviamente, não tem viajado quase, né? Mas se você viajar para fora, para quem já viajou para fora antes, seja Estados Unidos, Europa, etc., você vai ver que as coisas estão absurdamente caras em real, tá? Absurdamente caras.
Mas, na verdade, isso não, subiram as coisas, como eu falei, a inflação em dólar está em 9, 10% ao ano. Inflação real, né? Não o CPI, que está, sei lá, 2, 3% ao ano. Mas você perdeu muito poder de compra, muito, né? Isso é assustador, é assustador. E as pessoas não estão reparando isso, porque elas não pegam essa big picture, né? Essa imagem mais afastada, esse zoom out de você ver o panorama mais geral, né? E só que estão perdendo muito poder de compra, né? Então, basicamente, a minha forma de ver, a minha filosofia é que você precisa, não é? Você idealmente, se você tiver um perfil mais agressivo, tudo mudou. E provavelmente essa inflação louca não vai fugir, não vai acabar tão cedo, porque eles vão continuar imprimindo os próximos anos de dinheiro, muito dinheiro nos próximos anos, pelo jeito não tem volta tão cedo. Eles vão precisar continuar com esse jogo. Então, ou seja, você precisa fazer mais de 20% ao ano em real. Você não tem alternativa. Senão você vai continuar ficando cada vez mais pobre, cada vez perdendo mais poder de compra, né? Um carro importado. Quanto é que está um iPhone? Eu comprei meu iPhone no Brasil. Saiu R$ 11.666 com 10% no boleto à vista. É o iPhone mais top e tal, mas é 11 mil um iPhone, um celular. Né? Olha que coisa louca, que coisa absurda. Né? Então, enfim, o ponto que eu quero fazer é você precisa buscar investimentos com mais rentabilidade, senão você vai continuar perdendo poder de compra. Tá? E aí, tem algumas alternativas para isso. Na minha opinião, disparado, a principal são as cripto. Eu chamo de criptomoedas, que é o que todo mundo chama, mas o certo seria criptoativos, né? Eles usam muito o termo em inglês digital assets, né? Ativos digitais, né? Porque não é nem tudo é moeda. O Bitcoin é uma moeda, mas nem tudo é moeda. Vários outros projetos não são moedas, são outras coisas, né? Então, é um mercado novo, é um mercado naturalmente com potencial de risco, é um mercado extremamente volátil. Eu já vou mostrar alguns gráficos aqui. Você não deve colocar todo o seu dinheiro em criptomoedas, obviamente, mas é um mercado que apresenta potencial de ganho muito superior, inclusive, aos 20 e pouco por cento que você precisa para pagar a inflação, né? Idealmente, você tem que fazer mais que a inflação, para você ter ganho real, né? Se você fizer 23%, você só não perdeu o poder de compra. Se você quiser fazer juros compostos para atingir a liberdade financeira, você tem que fazer acima da inflação, né? Então, é a melhor forma. Claro que, eventualmente, algumas ações especificamente, principalmente ações de tecnologia nos Estados Unidos, que são empresas globais, né, americanas, como Google, Amazon, Facebook, etc., que atuam no mundo todo, inclusive no Brasil, em Portugal, enfim, valorizaram bastante, né? Quem teve visão e investiu nessas empresas ao longo do ano conseguiu uma rentabilidade bem acima da inflação. Para quem tem um patrimônio dolarizado, ajudou a alta do dólar a proteger o seu capital. Então, existem outras possibilidades de investimento. Imóveis não tende a ter assim um ganho acima da inflação, mas tende a preservar o capital, pelo menos imóvel físico, né? Então existem algumas outras oportunidades. Obviamente, cripto não é a única oportunidade, mas é a maior disparada em termos de maior potencial, né? E que a gente vê isso se resultar em ganhos reais de fato, né? Então, na minha opinião, simplesmente é a minha forma de ver, mas todo mundo deveria investir em cripto. Simples assim. Eu acredito que em questão de 5, 10 anos, todo mundo vai. Claro que todo mundo que tem algum capital para investir. A gente sabe que, infelizmente, boa parte da população vive nível de pobreza e não tem nem capital para investir, mas todo mundo que chega a ter um capital para investir, deve investir em cripto, né? Até porque cripto acho que vai se tornar muito mais acessível que ações ao longo dos anos. É mais porque vai vir
a moedas, as CBDCs, né? Central Bank Digital Currencies, moedas emitidas pelo governo. China está mais adiantada, Estados Unidos está correndo, Brasil está correndo também para fazer. Então, eu acredito que é a grande oportunidade, né? Já falei um pouco do Bitcoin. Acho que o Bitcoin ele atua como o ouro digital, né? Ele é uma reserva de valor. Ele tem a sua emissão totalmente limitada. Então, imprime-se mais dinheiro. Cada vez tem mais dinheiro circulando. A quantidade de Bitcoin já é limitada. O Bitcoin valoriza cada vez mais. Ou seja, você mantém o seu padrão de compra, poder de compra. Porém, como atualmente o Bitcoin vem tendo cada vez mais adesão e ainda é um ativo relativamente pequeno, o preço sobe muito acima da inflação. O Bitcoin, historicamente, faz 200% ao ano, né? Isso naturalmente vai diminuir ao longo do tempo conforme o ativo vai ficando maior. Então vamos lá. As altcoins, né? Eu acho que as altcoins são todas moedas que não são Bitcoin, tá? Para mim, está aí a grande oportunidade, tá? Eu vou explicar só rapidamente algumas coisas que já existem, algumas coisas que estão por vir por aí, tá? Então, altcoins servem, a tecnologia blockchain serve para muita coisa. Então, por exemplo, você tem o Ethereum, né? O ETH, que é a cripto mais famosa fora o Bitcoin. Ele é uma plataforma para contratos inteligentes. Então, tem gente que usa o Ethereum para, por exemplo, ter um site de aposta, né? Como o Betfair. Betfair não faz isso, mas competindo com o Betfair, por exemplo, que é um site famoso, né? Você vai lá apostar que quem vai ganhar tal jogo, qual cavalo vai ganhar tal corrida, quem vai ganhar tal eleição presidencial e assim vai, né? E isso é tudo feito de forma não transparente pela. Por exemplo, a Betfair, né? Num site baseado em blockchain, tá tudo programado na rede. Você pode usar um aplicativo pré-pronto de contratos inteligentes como o Ethereum, onde ele vai checar, o software vai checar quem ganhou, quem perdeu, como vai distribuir o dinheiro entre quem ganhou, quem perdeu, qual que é a fee da empresa que gerou isso, né? O site de aposta, etc. E é tudo transparente, tudo automático, né? Com isso, né, qualquer um pode ir lá e desenvolver esse aplicativo, essa aplicação, né? E com isso reduz os custos imensamente e a coisa fica muito mais transparente, né? Porque já está pré-programado quanto que vai para cada um de acordo com esse, com aquele resultado, etc. Não há manipulação, todo mundo sabe quem vai pagar, quanto vai receber. Isso é só um exemplo de utilidade, né? Você pode fazer empréstimo de DeFi, Decentralized Finance, finanças descentralizadas. Você tem cripto, digamos, você pode deixar sua cripto lá como segurança e pegar dinheiro emprestado baseado naquele seu ativo, né? E tudo é executado automaticamente com contratos inteligentes, seguro. E assim vai, são trocentas funcionalidades. Uma muito forte atualmente também são os NFTs, que vai mudar tudo, né? Ou seja, não fungible tokens, é como desde a arte digital, né? Porque o ser humano dá valor para a escassez. Então, se eu faço uma arte digital, né? Seja um time de futebol, por exemplo, os times de futebol estão fazendo isso, né? Você vai lá. E sei lá, pode ser uma foto digital, pode ser uma arte que um jogador assinou lá digitalmente, mas ele assinou de fato para você e tal, e te dá aquele presente. Aquilo fica registrado na rede, então todo mundo sabe que aquele é o original. Não adianta você fazer um print screen e copiar, que todo mundo vai saber que isso é uma cópia. Então, assim como a Mona Lisa vale, sei lá, bilhões. Porque ela é original, a arte original. E embora hoje já tenha tecnologia para imprimir uma Mona Lisa, que você olhando, você nem consegue identificar a diferença entre qual é original e qual não é, você vai ter que chamar um especialista para ver. Mesmo assim, vale bilhões, uma vale bilhões e a outra não vale nada, porque o ser humano dá valor para o que é o original, né? E então, ou seja, você pode ter arte digital.
E futuramente a gente vai ter tudo descentralizado, né? Ou seja, por exemplo, o Uber, que é uma empresa centralizada, vai competir com aplicações descentralizadas que fazem a mesma coisa que o Uber. Um grupo vai lá, cria, usando o Ethereum ou outra rede, uma aplicação como o Uber, e aí onde o motorista faz a corrida, a pessoa paga em cripto, o cliente, e aí há, logicamente, as taxas, onde a equipe que desenvolveu também é remunerada pelo desenvolvimento, mas ninguém é dono. É aí que vem a descentralização. Ninguém é dono desse Uber descentralizado. As pessoas prestam serviço e são pagas por isso. Isso, então, todo o lucro que iria para a empresa é distribuído, fica mais barato para quem contrata o serviço. O motorista recebe mais porque a taxa é muito menor, porque você só precisa manter a rede. Você não vai dando dinheiro para uma empresa, né? Como a Uber e etc. Ou, por exemplo, numa rede central descentralizada, no YouTube descentralizado, quem tem um canal no YouTube e gera o conteúdo, o YouTube te paga uma pequena comissão da publicidade no seu canal, né? A maior parte do dinheiro fica com o Google, uma pequena fica com o produtor de conteúdo. A maior parte do dinheiro fica com o Google. Num YouTube descentralizado, se programa tudo isso, é a mesma coisa, usa a rede. A diferença, há espaço para anúncios, só que ninguém é dono daquilo, né? E qualquer um pode ter a cripto daquele Uber descentralizado, daquele YouTube, que é como se você fosse o dono. Né? Qualquer um pode ser, você pode comprar e ter a sua parcela lá e tal. Então, é uma coisa onde as pessoas têm as coisas, né? É numa rede descentralizada, provavelmente você não vai poder banir alguém como fizeram com o Trump nos Estados Unidos, né? Porque não é alguém decidindo, vai saber se tem interesses ou não, em quem banir, quem não banir, quem pode postar, quem não pode postar, né? Então, vai mudar tudo. E tudo isso baseado em cripto. Tudo, tudo, tudo vai mudar. Né? Tudo vai mudar. Fora, tem uma coisa que chama metaverse, que é o mundo digital. Né? Você tem real estate digital, ou seja, imóveis digitais. Isso já está hoje mais atrelado a gaming, a jogos, né? Onde você, por exemplo, pode ter. Tinha um jogo, acho que era The Sims, talvez, antigamente, que você criava sua vida virtual, tal, tal, tal. Tem acho que outros jogos parecidos. Só que isso começa a ter, tipo, uma cidade onde várias pessoas querem jogar ali, então você tem que pagar para isso e etc. Isso começa a ter um valor, né? Futuramente, provavelmente, Second Life, alguém tem um jogo aí também com isso aí, alguém falou, atualmente tem jogos na blockchain, exatamente. Então, o que que vai acontecer no Metaverse, por exemplo? Possivelmente, principalmente quando tiver VR, que é Virtual Reality, né? Aqueles óculos de realidade virtual, que é uma coisa que bem legal, mas é uma coisa que ainda vai avançar muito. Hoje a tecnologia já está legal, mas ainda é aquele óculosão grande e tal. Provavelmente no futuro vai ser algo como um óculos normal que já protege, já projeta aqui na tela. É algo que ainda vai evoluir muito, né? Mas provavelmente, principalmente com realidade virtual, exatamente, está tudo só começando, né? Com realidade virtual, por exemplo, a gente vai se encontrar num bar para bater um papo virtual, né? Hoje, tudo bem, hoje já dá para fazer um Zoom, um Skype, uma chamada no WhatsApp com duas, três, quatro pessoas e bater um papo em conjunto. Mas qual que é a diferença? Por exemplo, só no exemplo do bar. Primeiro, claro, como realidade virtual, a sensação de proximidade é muito maior, né? Já melhorou muito com vídeo, né? Antigamente a gente era só áudio, hoje já tem vídeo com qualidade. Daqui a pouco a gente vai ver tudo isso em 3D, numa realidade virtual, o que gera mais proximidade, mesmo estando à distância, né?
Mas imagina que você está num bar, e aí eu vou lá no bar e de repente eu vejo. Ah, fulano tá ali, eu conheço também, vou lá conversar com você e tal. Então é diferente, no Zoom você combina com quem você quer fazer a chamada, ou no WhatsApp você faz a chamada, ou você chama para ver se a pessoa está disponível para atender. Num bar virtual, você já vai no bar porque você quer ver e conversar com pessoas. Tanto você pode chamar pessoas desconhecidas para conversar, quanto você pode se reunir com pessoas conhecidas ou no grupo que você está conversando tem um desconhecido, e assim vai, como é na vida real, mas tudo online, né? E provavelmente o dono desse bar vai pagar, você vai ter que pagar para entrar no bar. Obviamente não tem consumo, ou talvez eles inventem algum tipo de consumo online, mas você vai ter que pagar. E naturalmente vão ter grupos de pessoas que vão estar dispostos a pagar muito caro para estar num ambiente com pessoas que também estão dispostas a pagar caro para estar ali, para bater papo, porque, enfim, tem mais coisas em comum. Vocês podem conversar sobre os iates que eles têm ou qualquer coisa assim. E vai ter para todos os níveis, como também acontece na vida real, né? E o dono desse bar digital vai ter que comprar um imóvel ou pagar um aluguel para alguém, porque vai ter uma avenida virtual que é valorizada, que tem vários bares de qualidade, digamos assim. Mesma coisa, tem nos mais diversos preços, nos mais diversos bairros, onde as pessoas estão dispostas. Aquele imóvel virtual tem valor porque aquela rua tem valor porque as pessoas valorizam aquilo e quem anda por lá é quem tem dinheiro para comprar. E assim vai, exatamente como acontece na vida real. Então, vai haver um mundo virtual. A gente vai ter dois fundos. A gente vai ter hora que a gente está transitando no mundo normal, tem hora que a gente vai estar transitando no mundo virtual. E tudo isso pode parecer muito louco, mas isso já existe. Só não está num grau ainda que é tudo super útil, né? Você não tem um competidor hoje à altura para o YouTube, no sentido de que o YouTube funciona muito bem, né? O algoritmo dele, a velocidade, vídeo, subir, etc, etc. Então, está evoluindo, os descentralizados ainda não são tão bons quanto o YouTube, quanto o Twitter e etc. Mas a hora que for, e é questão de tempo, está evoluindo rápido. Para que um produtor de conteúdo vai fazer o canal dele no YouTube, onde o Google ganha muito e ele ganha pouco, se ele produzir esse mesmo conteúdo numa rede descentralizada, ele ganha três, quatro vezes mais. E ele pode ter a cripto que equivalente a ele ser sócio daquilo, literalmente, né? É no-brainer, né? É uma decisão óbvia, né? Então, pessoal, o que está por vir nesse mundo totalmente novo é uma loucura, tá? E eu estou falando aqui coisas que a gente já está enxergando que vão acontecer, e com certeza tem trocentas outras coisas que vão bombar, que ninguém nem pensou ainda, ou alguém já pensou e eu nem tenho conhecimento ainda, né? Esse é o novo mundo, tá? Esse é o novo mundo. Então, vários dessas criptos são nada mais do que alguns desses projetos. Tem o um projeto de gaming, que já tem um tipo, como falaram ali, o The Sims, o Second Life, que já existe o terreno virtual, já existe as coisinhas que você compra do jogo. Ah, o jogo tal tem um machado que vale, serve para isso dentro do jogo. Você compra, mas ele está ligado à rede Ethereum, ou ele está ligado a outra rede e usa o blockchain para isso. E assim vai. Você pode fazer empréstimo, você pode contratar seguro, você pode jogar no site de aposta. Várias dessas coisas já estão acontecendo, tá? Muitos times de futebol, NBA, tudo estão lançando NFTs, né? E aí já existe criptos específicas para isso. Então, tá tudo começando. Naturalmente, quando você é early adopter, né? Você está no começo de alguma coisa, né? O crescimento no começo é muito mais explosivo, né? Isso é que nem assim, você tem um restaurante, você abre um restaurante que deu super certo,
Uma coisa é o potencial de ganho de um restaurante. Aí você vai lá, abre a franquia dele, você acha um jeito de fazer uma franquia onde mantém a qualidade, sem você estar tocando restaurante. E aí você abre o segundo, terceiro, quarto, quinto restaurante nas cidades vizinhas. Você viu que bombou, que deu muito certo. Imagina você comprar ações dessa empresa, se tornar sócio dessa empresa, que tem cinco restaurantes, já viu que a franquia funcionou bem, fica excelente. A comida é fantástica, consegue um custo-benefício legal, vai ter todas as cidades que têm mais de 80 mil habitantes no Brasil comportam pelo menos um desses restaurantes, várias comportam vários. Olha o potencial de crescimento dessa empresa. É a mesma coisa, né? Uma cripto que se mostrou com potencial para trazer uma solução que está começando a ter adesão agora, quanto que isso pode crescer em 2, 3, 4, 5 anos? Uma loucura, é o mesmo exemplo do restaurante, né? Então, a gente está pegando tudo no começo. Claro que por estar no começo, tem muita especulação, tem muita volatilidade, nada, nenhuma oportunidade vem de graça, né? Mas a oportunidade é muito grande. Eu vou mostrar alguns exemplos. Por exemplo, aqui, ó, CHZ. Isso aqui tá. Ué, não sei por que essa aqui tá com histórico só recente aqui, peraí. Aqui. Ela tem feito NFTs para clubes de futebol, NBA, artistas e etc. Né? Olha, aqui, ó, pegar no ano aqui, ó, dia 1º de janeiro, mesmo com essa queda toda aqui, ó, recente. Ela chegou a estar valorizando mais de 4 mil por cento no ano, quase 4 mil por cento no ano. Agora, com essa queda toda aqui, recente, já vou falar mais sobre a queda, está valorizando 1.124% no ano. Ou seja, quem investiu em 1º de janeiro multiplicou 11 vezes o capital. Se investir 1.000, virou 11 mil. Se investiu 10 mil, virou 110 mil. Se investiu 110 mil, virou 1 milhão. A gente pegou boa parte desse movimento aqui com a nossa estratégia. Já vou comentar mais sobre a estratégia. Só como um exemplo aqui, entendeu? De algo que se valorizou, por exemplo, muito mais que o Bitcoin, né? Essa aqui, YFI, Earn Finance, é um protocolo relacionado a DeFi, né? Empréstimo, lending, essas coisas assim. Principalmente aqui no ano passado, ó, exatamente aqui de agosto a setembro, que a gente pegou boa parte desse movimento, que é 500% em pouco mais de um mês, né? Recentemente eu não entendo também, não, normalmente um dia ou outro entra na carteira, mas não tem estado com frequência na nossa carteira. Mas pegamos muito bem ano passado, né? Outra que a gente pegou uns bons movimentos foi sushi, né? Olha só, aqui de novembro até março fez 4.439%, né? Então, por que que sobe tanto? Porque tá tudo muito no começo, né? Tá tudo muito no começo. Então, no que tem uma coisa chamada network effect, o efeito de rede. No que é um site desse que é descentralizado, tem um grupo tocando, mas que é descentralizado, ninguém é o dono de fato. E começa a ter adoção em massa, são 100 pessoas usando para empréstimo, daqui a pouco são 1.000, daqui a pouco são 10 mil, daqui a pouco são 100 mil, o que gera de FII, em taxa, em retorno, em cima dessa cripto, que é como se você fosse sócio daquilo, o crescimento é exponencial. E aí a multiplicação do valor da cripto é exponencial. É claro que há especulação em cima disso também,
Então, muita gente, o cripto tal vai bombar e às vezes já valoriza muito mais do que vale no momento mesmo, mas isso é mercado financeiro, para quem sabe operar isso é oportunidade. Mesmo que descole em algum momento, normalmente no auge das altas, descola completamente da realidade, mas a gente está aqui para surfar o preço, né? A coisa tem base de fato por trás, mas cripto é assim. Como é um mercado novo, muito especulativo ainda, a euforia, o preço vai muito mais do que deveria, digamos assim, e também aí a queda é bruta, e a gente tem que estar preparado para isso, né? Então, basicamente, o futuro é cada vez mais digital, como vocês já devem ter percebido, a pandemia acelerou muito rápido esse processo de digitalização. Não já vinha se digitalizando. O fato de deixar todo mundo trancado em casa acelerou a curva da adoção de tudo que é digital. Muita coisa nem vai voltar atrás. Muita gente trabalhava fisicamente na empresa, agora vai trabalhar talvez o resto da vida em casa, né? Digital. E assim vai, né? Muitos congressos, não vai deixar de existir congresso, mas parte dos congressos que existiam, uns vão continuar físicos, outros vão passar a ser online e não vai ter volta, e assim vai, né? E aí, com o Metaverse, tudo isso vai, e realidade virtual, tudo isso vai se acelerar, né? Então, eu acredito que é uma oportunidade única, enquanto tá tudo bem no começo, né? E aí, o que eu fiz, né, para quem acompanha o meu trabalho há mais tempo, sabe que eu sempre fui há alguns anos já um investidor quantitativo, né? A gente desenvolve robôs, a gente desenvolve estratégias mecânicas, né? Ou seja, que a gente programa ela no software, a gente testa ela, valida se ela funciona e o computador toma a decisão dali para frente, os indicadores que a gente desenvolve, quais são os investimentos que a gente vai fazer, né? E a gente desenvolveu isso para cripto, no sentido que o indicador que a gente desenvolveu, que chama NM Index, NM de nova moeda, que é o nome do nosso programa, aponta quais criptos tem carteira. Ah, você deve ter agora essa cripto. E aí você mantém aquelas em carteira. E ele vai ajustando isso de forma dinâmica, né? O que que eu fiz? Eu identifiquei essa mega oportunidade no mercado de cripto, toda essa tendência de toda essa adoção de todas as funcionalidades que eu acabei de explicar para vocês, e desenvolvi uma estratégia de mercado, de trading, é uma estratégia de carteira, tá? A gente tá, eu vou falar depois de bear market e tal, estratégia de hedge, mas basicamente, a maior parte do tempo, a gente está simplesmente comprado numa carteira. A diferença é que o software aponta para gente o que que a gente vai ter em carteira, tá? Não é uma coisa de day trade ou swing trade, nada contra isso, tá? A gente tem robô para isso também em outros mercados, tal, mas é outra história. É isso que a gente faz, né? Então, eu identifiquei essa oportunidade de crescimento e usei todo o conhecimento e experiência que eu já tinha para desenvolver uma estratégia que tem sido absurdamente efetiva, né? Absurdamente efetiva. Então, deixa eu ver aqui. Aqui é minha conta na Binance, a exchange que a gente utiliza. Deixa eu até, só peraí que eu vou compartilhar aqui o link com vocês. Para quem ainda não tem uma conta na Binance, pode abrir gratuitamente. Tá o link aí no chat. Vou botar aqui o período. Eu comecei o meu plano 1 mm em dólar, pensando em dólar, né, para acumular 1 milhão de dólares, com 160 mil reais aproximadamente. Aqui, ó. 115 mil aproximadamente. E fui até. Opa. Aqui 5,5 milhões, né? Começo
dia 3 de abril, né? Acumulando aí até agora 5,2 milhões mesmo com a queda do dólar aí. Pensando em dólar, chegou a quase 6 milhões no auge do pico do dólar ali. Fazendo aí 3.891%. Talvez aqui essa porcentagem não seja 100% fidedigna. Tem dia que você faz depósito, saque, às vezes ele erra um pouquinho esse cálculo, mas é aproximadamente isso mesmo, multiplicou 30 e poucas vezes o capital. Tá? E aqui o cálculo aqui é exato, né? O lucro em dinheiro. Né? Em dólar eu fui de 32 mil para... chegou a quase mais ou menos 1,2 milhão de dólares de lucro, né? Em 5, 6 meses com o NM Index, o indicador que eu desenvolvi. Né? Eu fiz tudo isso de forma transparente, desde o começo eu mostrei qual era meu plano, o que, que eu ia fazer e todo o acompanhamento aí para quem está aí já acompanhando a gente há mais tempo, acompanhou provavelmente essa trajetória. Né? Hoje eu estou com menos, hoje eu estou com 2,2 milhões, porque eu já saquei 500 mil dólares, na época o dólar estava um pouquinho mais alto, então eu já saquei acredito que em torno de 3 milhões de reais, alguma coisa assim. Né? O que é normal em termos de diversificação de capital. Né? Investir em outras coisas que não tem o mesmo potencial que aqui, mas naturalmente, a partir do momento que você passa a ter bastante dinheiro no mercado, é natural você diversificar, porque é um mercado bem volátil, né? Então não é fácil, às vezes, você ver 5 milhões oscilando 10, 15, 20% no dia para cima ou para baixo, que é o que acontece nesse mercado. Né? Então, basicamente, o melhor veículo que eu consigo imaginar para as pessoas executarem o plano 1MN, né? Você multiplicar o seu capital até você bater um milhão. Né? Eu acho que eu fiz o plano 1MN porque acho que é uma coisa que muita gente busca, né? O primeiro milhão, sei que alguns de vocês já tem mais de um milhão, outros buscam 1 milhão de euros, 1 milhão de dólares, ou o que quer que seja, mas é um plano legal que cobre bastante gente já, né? E então, eu não conheço outro, provavelmente você nunca viu, talvez, uma multiplicação de capital que nem essa que eu te mostrei agora aqui, né? Realmente é uma oportunidade única, naturalmente é um mercado que tem risco, eu não consigo imaginar esse mercado sem subir no médio e longo prazo, porque é muito revolucionário, mas é mercado financeiro, a gente não tem garantia absoluta de retorno, é um mercado de risco, você tem que estar ciente disso, colocar um capital que você está disposto a arriscar, até porque oscila bastante, tem que ter tudo isso em mente, né? Mas é uma oportunidade única de multiplicação de capital. Né? É bizarro, né? É bizarro. Essa é a verdade. E vai ter altos e baixos, mas eu só consigo ver esse mercado crescendo no médio e longo prazo. Recentemente, a gente teve uma grande correção. Agora, por exemplo, o Sushi, uma das criptos, né? Olha como tem volatilidade. Chegou a cair 71% do topo ao fundo, né? Na mínima do dia, tudo bem que ele, em termos de fechamento aqui do dia, ele já caiu menos, foi 57%, e sim, em 5, 6, 6 dias, né? Foi muito rápido. E agora já está dando uma retomada, ontem subiu 32%, hoje subiu 1,75%, já está dando uma retomada boa, né? Matic, que é outra que a gente tem em carteira atualmente, também houve uma queda muito forte, ó. Da máxima à mínima também, na faixa de 70 e poucos por cento, em termos de fechamento do dia, aí na faixa de 56%, porém, né, ontem já subiu 62%, hoje já está subindo mais 10,5%. Né? Então é isso aí, é volátil, a gente pegou boa parte desse movimento aqui, ó, de mais de 200% aqui. Então, é um mercado muito volátil, mas com muita, muita oportunidade de multiplicação de capital. Lembra, nada vem de graça.
né? E a gente tem estratégias, tá, para ficar comprado e vendido, tipo de long e short. A gente chegou a usar um pouco isso agora, onde aqui nesse dia, no que o Bitcoin perdeu aqui esse suporte, para quem conhece de análise técnica, a gente entrou vendido no Bitcoin. Eu finalizei a operação vendida aqui anteontem, né? Pegamos 25% de queda, vendido, né? Protegendo o nosso portfólio. Tem a parte comprada e a parte vendida. Em bear markets, no mercado de baixa, a gente faz isso. A gente tem estratégia, então, para lucrar na queda, no mínimo proteger a queda, para assim que retomar a alta, a gente está com bem mais capital para pegar de novo depois a alta, né? Então, a gente está preparado para isso também. Mas a minha leitura é de que, muito provavelmente, essa é uma correção dentro de um ciclo maior de alta. Aqui, no caso, o Bitcoin, que é o grande líder de mercado, né? Que carrega o mercado, que é a principal criptomoeda. Então, muito provavelmente, a gente vai continuar vendo essa alta aí. O Bitcoin está tendo muita adoção a nível global, e eu acredito que provavelmente isso vai continuar, e assim como as outras criptos também devem continuar subindo. E com essa queda toda, nesse sentido, cripto é parecido com bolsa, que caiu, os projetos estão mais baratos, você pode comprar mais barato, né? Então, eu acho que é uma grande oportunidade de entrada, né? Uma grande oportunidade para quem não tinha surfado essa onda toda. A gente está com preços, ó, de janeiro. Então, para quem não entrou no começo do ano, está tendo a oportunidade agora de ter o mesmo preço do começo do ano, basicamente. Então, eu acho que é um excelente ponto de entrada. Tá? Para quem quiser saber todos os detalhes de como funciona o nosso programa, que dá acesso a NM Index, mentoria, suporte e toda ajuda para você implementar a mesma estratégia que a nossa. A gente tem muitos alunos que multiplicaram capital múltiplas vezes. A gente chegou a contabilizar 12 que a gente teve, que entraram em contato com a gente com mais de 1 milhão de lucro e tudo. Alguns estão com menos de 1 milhão agora com essa queda, mas realmente é uma estratégia fenomenal, né? Não conheço nada, não é porque fui eu que fiz, mas não conheço nada parecido. Que é real de fato, né? Que é real de fato. Não é aquela conversa assim de, ah, você pode comprar aqui, vender ali, não sei o quê, tá, mas cadê o resultado, né? Então, a gente vai fazer uma live na quinta-feira, às 20 horas, horário de Brasília, para falar todos os detalhes de como funciona o programa Nova Moeda, como que funciona a aplicação na prática e como que você pode participar. Tá, o programa, só para deixar 100% claro, a gente ensina você a fazer e você faz na sua própria conta. Tá? A gente não tem um fundo ou uma coisa que você dá o seu dinheiro para a gente, não. Você faz tudo na sua conta, só, obviamente, sob sua total responsabilidade. Né? Porque infelizmente no Brasil tem pirâmide para todo lado, né? E obviamente tome muito cuidado, tá? Alguém vir falar para vocês em cripto com, faz tantos por cento ao dia, tantos por cento ao mês, não sei o quê, e aí você coloca o dinheiro transfere o dinheiro lá para o CNPJ da empresa. Isso é furado, isso é ilegal, né? O que a gente ensina aqui são estratégias de mercado onde você vai usar isso na sua própria conta. Tá com total autonomia. Você não vai transferir dinheiro para ninguém. É engraçado também porque o nosso resultado é tão bizarro, é tão bom, que lembra pirâmide, né? Tem um monte de gente que deve olhar e falar mais um piramideiro aí. Chega a ser engraçado. Mas então na quinta-feira a gente vai dar todos os detalhes de como funciona o programa Nova Moeda.
E aí você vai poder também se inscrever, se você quiser, no programa para ter acesso a isso tudo. Tá legal? Podem ficar à vontade para fazer as perguntas aí no chat. E eu vou procurar responder aqui o máximo possível. Como faço para comprar essas ruas virtuais? Se você procurar na internet, você vai achar. Eu não conheço nenhum especificamente. Eu ainda não estou comprando, né, virtual real estate, imóveis virtuais, porque acho que ainda está muito no começo, então está difícil ter clareza quais que vão pegar, quais mundos virtuais que vão pegar, e aí quais que devem se valorizar e para qual que a gente vai. Eu ainda não tenho clareza disso. Então eu ainda não estou comprando imóveis virtuais, mas acredito que muito provavelmente vai ser uma grande tendência no futuro. Como é o imposto de renda sobre as criptos? Ganho de capital 15% sobre os lucros, normalmente quando você repatria o capital. Indica alguma moeda? Não especificamente, né? Acho que Bitcoin, excelente projeto, Ethereum, excelente projeto, Polkadot, excelente projeto, Uniswap, excelente projeto, Cardano, excelente projeto, tá cheio de excelente projeto. Porém, o que eu faço é seguir o indicador, o robô que aponta quais tem carteira em cada momento, porque a rentabilidade é muito maior. Eu não conheço ninguém com uma rentabilidade melhor que a nossa, né? Então, seja alguém que vai lá, identifica bons projetos e consegue uma rentabilidade maior. Então, eu não, embora eu acompanhe o mercado para entender o que está acontecendo, entender quais são os bons projetos, quem faz o trabalho é o robô. Como consigo receber os sinais que você utiliza? Hoje a gente publica na nossa área de membros a lista. Você pega o celular ou o computador e faz ali em 5 minutos, compra e vende na sua conta. Já tem um serviço VIP que inclui robô, que automatiza tudo. Em breve, todos os alunos do programa vão ter acesso ao robô, mesmo quem não está no VIP. Onde aí você pode programar no seu computador, ou botar numa nuvem e executa, sai a lista, você executa exatamente a lista como você quiser. Você pode pegar as top 4, top 5, top 10 moedas, sai a lista toda. Você pode comprar elas, configurar no robô como você acha melhor. E a gente ensina no curso os prós e contras de concentrar em menos moedas, diversificar mais, tem prós e contras, a gente ensina tudo em detalhes. Posso entrar com pouco dinheiro? Sim. O mínimo na Binance, que é a exchange que a gente utiliza, que é a maior do mundo, você precisa de 10 dólares por cripto para operar. Ou seja, para operar as top 4 criptos, você precisa de 40 dólares, um pouco mais de R$ 200. Então dá para começar com pouco dinheiro, sim. Isso foi apenas em spot account? Sim. Isso é uma pergunta muito boa, porque esse resultado todo que eu fiz é sem nenhuma alavancagem, tá? É só comprando as moedas de fato. A gente não alavanca. E eu não recomendo que você alavanque de forma alguma em cripto, porque já é muito volátil. Se você alavancar 4 vezes, cair 25%, você está zerado. Infelizmente, não é possível fazer troca de curso, tá? Sim, o link a gente manda por e-mail da live de quinta, a gente posta no Telegram público também. As carteiras são em dólares? Qualquer moeda, você pode, aqui no TradingView, por exemplo, CHZ, você pode usar, olhar ela em dólar, como eu olho, agora eu não estou achando aqui, enfim, você pode olhar ela em real. Mas o mundo todo olha em dólar. Então eu recomendo que você olhe em dólar. A gente vai mandar por e-mail também, tá? Todas as informações do programa, a gravação da live de quinta, para quem não puder assistir ao vivo e tal, mas eu recomendo que você assista para poder fazer perguntas e tudo mais. Qual a sua visão sobre o Brasil com o projeto de sua própria moeda digital? Acho ótimo que o Brasil
está seguindo esse caminho, acho que todos os países vão seguir, é o caminho natural, tudo vai digitalizar, mas não vai influenciar nada nas criptos, só vai influenciar no sentido de que vai funcionar como cripto, não vai precisar ter conta no banco, basta ter uma wallet, né, uma carteira digital, assim como acontece com cripto. Então, na verdade, todas essas moedas digitais dos governos são baseadas na ideia de cripto, eles estão só copiando. Só que é uma moeda emitida pelo governo, né? É a própria moeda emitida pelo governo, só que digitalizada. Você confia no governo? Eles imprimem dinheiro, entendeu? Então, na verdade, só vai acelerar a adoção de cripto, porque todo mundo vai estar ainda mais acostumado com wallet, essa coisa toda, né? Mas eu acho bom, para o país eu acho bom. E para criar uma dessas ruas ou imóveis virtuais, aí, enfim, não é um assunto aqui como você cria sua cripto. Qualquer pessoa pode criar sua cripto, pode criar seu mundo virtual, mas daí envolve toda uma questão de programação, etc, etc, que não é o foco aqui. Sinceramente, nem eu sei todos os detalhes. A Ripple acho que é um bom projeto, que tem aí suas discussões, né? Teve aquele problema do processo nos Estados Unidos. Mas, enfim, aquilo que eu falo, eu não invisto em. Eu só sigo o robô. Eu não invisto em nenhuma moeda especificamente. Usa hard wallet? Não uso. Deixo tudo na Binance mesmo. Eu confio bastante. Maior exchange do mundo, porque a gente troca a carteira com bastante frequência. Como me torno membro, usar os robôs, a gente vai dar todos os detalhes na quinta-feira. Como ter acesso à estratégia e tudo mais. A gente vai liberar o link, as inscrições, tudo na quinta-feira na live. É possível crescer com pouco capital? Sim, porque se você fez 100%, 100% em cima de R$ 1.000. Você dobrou, você virou 2.000. Se você botou 1 milhão e virou 2, dobrou igual. É a mesma coisa. Legal, show de bola, Eduardo. Parabéns. Trabalho com contratos futuros também. A gente só usa contrato futuro de cripto para hedge, que é uma opção que nem todo mundo adota, de em determinados momentos de queda você ficar comprado no spot e vendido também no futuro, como um long short. A gente usa isso, ensina isso sim. Qual o programa que o robô usa? O robô usa a API da Binance para executar as ordens. Não existe uma plataforma como MetaTrader ou uma coisa padrão assim. Quando vier a temporada de baixa, se não me sentir confortável de entrar, como posso fazer? Você pode fazer a opção de ficar de fora. Você acha do ativo recém-criado Hash 11? Não tenho opinião. Quantos X ainda acha que é possível até o final desse ciclo? Eu acho, do momento que a gente está aí após a queda, 20 a 30 X eu acho bem possível. Acho, obviamente, não tem bola cristal, não dá para ter certeza. Se eu tivesse certeza, eu botava 100% do meu dinheiro ali. Mas assim como eu fiz 30 e pouco X e fiz mais de 1 milhão de dólares, eu acredito que é bem possível que se repita uma pernada dessa. Tomara. O plano pode ser feito aqui no Japão? No Japão tem limitação, tá? Porque eu sei que já tivesse outros alunos do Japão. Não é que você não tem como fazer daí, parece que o Japão é cheio de regra, né? Então, as exchanges aí
Você não vai ter, por exemplo, igual na Binance, que a gente tem uma lista gigantesca de criptos para operar, as pescas exchanges aí tem menos criptos disponíveis e tem mais limitação. Não é que você não consegue fazer, mas você não consegue fazer igual. Se você é brasileiro, a minha recomendação é você usar um VPN. E aí você abre sua conta na Binance com o endereço do Brasil, com o passaporte do Brasil, como se você estivesse no Brasil, manda dinheiro do Brasil e faz como se você do Brasil esquece, sem ninguém saber que você está no Japão. Porque no Japão é cheio de restrição. Excelente pergunta do Isaías, né? Depois de tanto sucesso, por que ainda vender curso, né? Eu fiz só nessa pernada aí múltiplos milhões, né? Fora outros investimentos, outras coisas e tal. Porém, o investidor de sucesso, né? Empresa digamos assim, de curso, né? Vou chamar assim, a gente chama um programa, porque tem software e tal, mas, enfim, empresa de curso, digamos assim, ela é que criou, me ajudou a criar esse ecossistema, né? Então, por exemplo, todos os programadores que trabalham com a gente hoje na equipe, que ajudam a desenvolver os softwares, fazer todos os estudos, todos os testes, são todos ex-alunos. A gente tem um grupo de monitoria com ex-alunos, o suporte, praticamente todo mundo é ex-aluno. E a gente atraiu muita gente muito boa, né? O Nicolas parece que é um dos traders da nossa equipe de desenvolvimento, é um dos melhores traders do mundo, né? O único trader brasileiro, campeão mundial de trading, tem um resultado surreal, né? Tem uma entrevista minha com ele no YouTube aí, para quem não viu, tipo, como ele transformou 3.190 mil dólares fazendo day trade. É um dos melhores traders do mundo. Então, a gente atrai muita gente muito boa com investidor de sucesso. E eu quero manter esse ecossistema, né? Fora que me dá a possibilidade, embora eu não precise, de investir bem pesado em equipe, desenvolvimento de software, cursos, né? Eu faço cursos, consultorias, coaches com alguns dos melhores do mundo. Estou frequentemente nos Estados Unidos, na Europa, Austrália, etc. Então, me permite pagar muito caro para estar perto de alguns dos melhores do mundo, né? E se fosse tudo isso, ser só do meu custo, do meu retorno dos investimentos, já começaria a pesar um pouco mais, né? Então, o investidor de sucesso me ajuda a manter tudo isso num nível muito alto. Sobre ações, tá? A gente tem um robô muito bom para S&P 500, que fez mais ou menos 60% em 8, 9 meses, nos últimos 8, 9 meses, desde que a gente lançou o robô. Na S&P 500, mas não é o tema de hoje. Na sua opinião, o bull continue? Geralmente as últimas pernadas são as mais fortes. Quanto X ainda acha? Como eu comentei, acho bem possível que a gente tenha mais uma pernada de 20, 30X aí. Porque exatamente no final é que vem aquela parte eufórica que a coisa explode, né? Qual a diferença entre ponto spot e conta margem? Spot você compra à vista. Margem é como com empréstimo. Você pega dinheiro emprestado da corretora para comprar mais do que você tem. Você não acredita que o Bitcoin vai mais a 200K dólar? Não é que eu não acredito, eu acredito que vai, só que eu acredito que o provável é que não vá nesse ciclo. Eu acredito que esse ciclo bate os 100K. Tomara, eu torço muito para bater os 200K esse ciclo. Porque daí tudo vai bombar muito mais ainda. Vai ficar meio eufórico, né? Tomara, torço muito. Mas eu acho mais provável ir até cento e pouco do que ir a 200 e pouco nesse ciclo. A gente tem um programa de robôs também e tem um programa de ações carteira campeã. De tempos em tempos a gente abre inscrições para eles também. Como é o pagamento plano, a gente vai dar todos os detalhes, mas é um plano anual, tá? Uma assinatura anual.
O programa serve para quem também não tem experiência nenhuma. Tá? Você está começando do zero, você não entende nada de cripto, você não entende nada de trading, de ações, etc. Porque é só seguir a carteira. Tá? Claro, se você entender, e a gente fala sobre algumas estratégias mais sofisticadas, dependendo da situação, você liga, ativa, desativa a head, você pode avançar um pouquinho mais se você for um pouquinho mais avançado. Se você não é, você pode avançar dentro do curso. Mas também você pode usar uma estratégia super simples, simplesmente montar carteira, investir por longo prazo e acabou. Né? Ah, legal, isso aí, show de bola. E eu acho que essa queda recente aí, claro, para quem já está dentro, queda é sempre ruim, mas principalmente para quem está fora ou para quem está dentro, mas tem mais capital para aportar, acaba sendo aí uma grande oportunidade, né? A maioria das vezes, após uma grande queda dessa, vem uma grande retomada que apresenta aí uma grande oportunidade. Né, exatamente no momento onde está todo mundo meio que assustado, com medo da queda, é que surgem as grandes oportunidades. Você revela o depósito inicial da sua wallet na Binance para desmistificar que houveram depósitos? Deixa eu ver aqui. Thank you, Transaction History. Comecei a abrir a conta algum momento em julho. Estão aqui todos os depósitos, né? 1.000, 1.000 e pouco, 3.000, 2.000, 2.000, 1.000, 2.000, 3.000, 2.000, 2.000, 1.000, 1.000, 1.000 e 1.000, basicamente, né? Arredondando de todo o período. Somando isso aqui dá aproximadamente 32 mil dólares de depósito, né? Foi tudo transferido direto em cripto, né? Eu nunca fiz. Vê aqui que não tem histórico. Não tem histórico de depósito Fiat. Acredito que tenha tirado aí sua dúvida, né, Thomas? O que te faz ter uma segurança se podemos dizer que o bull continua e vem uma pernada por aí? Primeiro, toda essa questão que eu comentei da adoção, né? É o network effect. Essas criptos, essas funcionalidades, ou Bitcoin como moeda, tem cada vez mais gente aderindo. Todo dia entra não sei quantas mil novas pessoas que tem pela primeira vez, compra pela primeira vez um Bitcoin. Ou seja, mais gente usando o Bitcoin, né? Isso é um indicador fortíssimo e isso não parou, né? Mesmo com a queda recente. A gente vê, analisando, tudo é transparente no Bitcoin, né? Os grandes investidores que têm Bitcoin não venderam. Quem vendeu nessa queda foi investidor recente que comprou no topo e está no prejuízo, de um modo geral, e muita gente que opera alavancada. Aí o cara comprou alavancado, o mercado começou a cair, muita gente chama margem, tem que vender, vender isso, boom, jogou rapidamente o mercado para baixo. Lembrando que cripto não tem, cripto não tem circuit break, né? Quando cai, cai, cai mesmo, né? Então,
continua tendo uma adoção em massa, os grandes investidores não venderam, não mudou nada, os governos continuam imprimindo dinheiro, o Bitcoin é um grande chamariz para o mercado de cripto, os outros protocolos estão ganhando cada vez mais funcionalidades e adesão. Enfim, cada vez mais se ouve falar mais de cripto, mais gente adotando cripto, fundos de cripto saindo, ETF de cripto saindo, e a gente só vai vendo mais adoção. Por isso que eu acho muito provável que a gente vai ter uma nova pernada. As inscrições abrem na quinta-feira, tá? E quanto à atual não regulamentação, não seria perigoso um figurão tipo Elon Musk ter manipulado o mercado? Nada vem de graça, tá? Toda essa oportunidade que existe em cripto, num mercado novo, que a gente chama ineficiente, ou seja, é muito manipulado, as coisas distorcem muito, para quem sabe operar, para quem tem uma boa estratégia, isso é uma grande oportunidade. Tá? Então, de fato, tem muita manipulação no mercado de cripto, não só pelo Elon Musk, por outros grandes investidores. Há desregulação, não tem circuit break, joga preço para cima, joga para baixo, é muito volátil. Mas esse é, entre aspas, o preço a se pagar pelo potencial de uma multiplicação gigantesca. Nada vem de graça. Legal, Thomas, show de bola, cara. Exatamente, a gente tem muita transparência aqui, então eu não tenho problema nenhum, ainda mais com a quantidade gigantesca de picaretagem que tem no mercado, né? Eu não vejo problema nenhum as pessoas questionarem e mostrar. Assusta o fato do mercado rodar 24 horas e nos finais de semana. Como você lida psicologicamente com isso? Tem que tomar um pouco de cuidado, tá? Tem que pensar no médio e longo prazo. Muita gente fica muito no celular ali olhando a cotação de manhã, à noite, dia de semana, final de semana. Isso não é muito saudável. A gente tem uma carteira dinâmica, mas, ou seja, que muda com frequência, mas, independentemente disso, a gente está investindo para o médio e longo prazo, né? Então, tem que tomar cuidado para não se estressar com as quedas, que são fortes, como a gente viu agora, assim como também não dá para ficar eufórico com meses como março, que a gente fez mais de 300%. Ou seja, imagina, você tem 10 mil e de repente, final do mês, você faz mais de 30 mil de lucro e você vai para mais de 40 mil de capital em um mês, né? Então, você não pode ficar nem depressivo e nem eufórico. É legal acompanhar, mas também não acompanhar o que está acontecendo, não só o preço, mas o que está acontecendo no mercado de cripto e tudo mais, e aprendendo mais, entendendo os projetos, mais que a gente não usa o fundamento do projeto para operar, mas entendendo o que está acontecendo, o que você está investindo, o que você está fazendo, mas sem ficar neurótico com isso. Se isso vai ser enviado por e-mail, o link da inscrição na quinta-feira, tá? Poderia comentar em termos percentuais sua carteira perdendo essa queda? Eu perdi uns, acho que 30 e poucos por cento, porque eu ativei o hedge em determinado momento, né? Ou seja, metade do capital, eu estava 100% comprado, eu aloquei metade do capital, vendi, passei para o mercado futuro, isso dentro da Binance ali, e operei vendido com metade do capital. Então, no que foi caindo, metade eu estava comprado, metade estava vendido, deu uma segurada boa. Começo da queda eu peguei, porque quando a gente ativou, a parte feia da queda eu estava tudo redeado, mas o começo da queda eu estava só comprado. Então, acabou ficando na faixa de 30%, né? Para quem não redeou, tem gente que só invista longo prazo e tal, aí acredito que foi na faixa de 60 e poucos por cento, né? É um drawdown grande, né? Assim como dá para multiplicar o capital 3 vezes no mês, 2, 3 vezes, é normal, às vezes você pega 200% no mês, 300% no outro, com juros compostos é muito mais, né? Porque você vai lá, você faz 300% no mês, você transforma 10 mil em 40, você faz 200% de lucro no outro mês, você fez mais 80 de lucro, você foi para 120. Então, em 2 meses, você pode ir tranquilamente de 10 mil para 120 mil. Né? Agora, as quedas são fortes, claro que, por exemplo, só ontem subiu
Muito, entendeu? A retomada também é forte, mas é volátil, tá? É volátil. É, legal, Thomas. Na quinta, a gente vai fazer uma live só para falar exatamente do programa, do robô, das estratégias e tudo mais, para você, enfim, avaliar, né, se é para você ou não, se for ótimo, se você indicar legal, estou feliz, mas também se não for para você, tá tudo bem. Mas a gente vai explicar mais em detalhes a estratégia em si, né? O preço custa ser o mesmo da última turma, houve um pequeno aumento, tá? Com 300% de lucro já não é o suficiente para vender 200%, pode fazer parte do seu plano. Eu falo, e tem até um excelente curso gratuito, tá? Você deve ter recebido no e-mail aí, tem no meu canal do YouTube, Investidor do Sucesso, um curso de psicologia e planejamento do trading, é gratuito, tá? E eu falo muito sobre plano. Não é porque é gratuito que é um material ruim, não, tá? É um material absolutamente fantástico. E eu falo muito sobre plano. Então você tem que ter clareza do seu plano, seus objetivos, para ver se você vai sacar parte do lucro, não, como que você vai fazer, né? Depende. Isso é muito pessoal. Cada um tem que ter seu plano. É interessante comprar Bitcoin e Ethereum a longo prazo? Sim, mas eu não faço. Por quê? Sim, porque eu acredito que o Bitcoin vai continuar tendo adoção, o Ethereum também, né? Bem otimista nos dois. Agora, o robô que eu desenvolvi apontando quais criptos ter que eventualmente Bitcoin ou Ethereum entram na carteira, tá? Maior parte do tempo não, mas até que o Ethereum passou recentemente bastante tempo na carteira. Tem uma rentabilidade muito superior. Enquanto eu fiz 30 e poucas vezes no meu capital, o Bitcoin fez 3 vezes o capital. Ou seja, o robô fez 10 vezes mais. Então, se eu tenho um robô que faz isso, para que eu vou investir em Bitcoin e Ethereum a longo prazo? Não vejo sentido. Para mim, né? Ou para qualquer um de vocês que possa ter acesso a isso. Agora, se você simplesmente me perguntar se eu acho Bitcoin e Ethereum bons investimentos a longo prazo, eu acho que sim. O valor é o mesmo, tá? Independentemente para quem é aluno ou não. Ah, legal, Daniel, já comprei o material gratuito. Você acredita que chegamos no fundo desse bull? Acredito que sim, não, né? Não tem bode cristal, não tem como saber com 100% de certeza, né? Aquilo que eu disse, se eu tivesse 100% de certeza, eu botava todo o meu capital ali. Não só o que eu tenho aqui em cripto, né? Pegava tudo e botava, se é 100%, né? Mas, obviamente, não tem como saber, eu acredito que todos os indicadores que a gente estuda, que a gente acompanha, indicam que é alta a probabilidade de esse ter sido o fundo do mercado, portanto que é uma boa oportunidade de compra. E a gente tem que ir por probabilidade, a gente nunca tem como ter 100% de certeza. Né? A gente tem que botar um capital que a gente naturalmente pode arriscar, e não recomendo ninguém colocar nenhum real nesse mercado que não possa perder, que não possa haver uma grande volatilidade. A gente opera sem alavancagem. Né, fica praticamente quase impossível você zerar a conta, mas você vai ver muita volatilidade. Então, enfim, mas o potencial é muito grande. Você faz algum investimento a longo prazo? Em cripto, não. Em nada, aliás. Em tudo é só robô, ou às vezes algumas estratégias de trading, mas não compro nada especificamente por longo prazo. Você já pensou em arriscar na Doge? A Doge está na lista que o robô monta a carteira. Lá no robô, a gente pode escolher se a gente quer pular alguma cripto. Eu pulei Doge a maior parte do tempo, tá? Ela teve só 2 dias na minha carteira, na primeira explosão dela, depois eu já tirei. Eu peguei uma alta boa com ela, mas saí. Nessa segunda alta que ela deu recente aí, eu não peguei, o robô deixou ela boa parte do tempo na carteira e deu lucro, tá? Teria sido melhor eu ter deixado o Doge na carteira, porque depois que parou de subir, ele tirou.
É uma questão pessoal, mas eu peguei um pouquinho atrás, mas fiquei de fora de Doge. As operações desde o início são quantitativas? Sim, é tudo quantitativo, tá? Que é a minha pegada, né? E que eu acredito que é a melhor em todos os sentidos, né? Tanto porque a gente trabalha com matemática, com expectativa matemática positiva, etc. Com mais fácil de seguir, porque está aqui a carteira, seja para você executar na mão ou no robô. E é isso aí, né? Dá para comprar ou vender com tranquilidade a recomendação? Sim, se você for fazer na mão, é todo dia a carteira reatualiza às 21 horas de Brasília, que é o horário que vira meia-noite na Binance. Tá? É só esse horário. Durante o dia não muda a carteira. E se você não tem tempo para fazer isso, você pode fazer apenas uma vez na semana. Mas se você fizer diariamente, o resultado é melhor. Mas o resultado semanal é bom também. Como eu falei, o robô, para quem está no grupo VIP, já tem robô. Para quem está só no programa normal, ainda não tem, provavelmente mês que vem deve passar a ter. Cadê o curso de trade do Nicolas? É uma coisa bastante gente cobrando aí, mas ele ainda não se animou a fazer. Os alunos têm acesso ao robô, só você que monta. Os alunos não têm acesso à inteligência, ao cálculo do robô, mas tem a quais criptos da lista. Qual valor você recomenda para iniciar a carteira? Não tem valor, porque por uma pessoa, a pessoa pode falar, vou botar R$ 1.000, que é um valor que eu me sinto confortável para ver como é que funciona, beleza. Outro começa com R$ 500.000, com R$ 1.000. É totalmente pessoal, né? Você tem que colocar um capital que você se sinta confortável. Tem gente que tem mais perfil, mais arrojado, e vem, sei lá, tem um patrimônio de 2 milhões e bota 500 mil, né? Entende a oportunidade, sabe dos riscos e arrisca bastante, digamos assim. Tem gente que não tem um patrimônio, sei lá, de 100 mil, mas só se sente confortável de botar 1.000 ou 2.000. Tem gente que tem 5 mil e bota metade, bota 2.500. Assim, tem de tudo, né? Sobre valores e tudo mais, a gente vai conversar na quinta-feira. Já pensou em montar uma carteira mais para hold? Não. Aliás, já pensei, mas decidi não montar, porque eu cheguei a montar até um tempo, mas não bate o robô, o NM Index. Então, eu prefiro ficar só com o NM Index. Porque é um custo de capital, né? No sentido de que se eu tenho uma carteira que rende menos, eu poderia estar ganhando mais, né? Então, dá muita diferença. De onde vem essa calma toda e confiança? Calma, acho que vem muito de um perfil pessoal mesmo, né? Talvez de médico, né? Para quem não sabe, embora eu me dedique 100% a investimento já há alguns anos, eu sou médico de formação. E a confiança vem de bastante tempo no mercado, né? Já vi muita coisa acontecer. Já tive oportunidade de estudar bastante, testar muita coisa. Então, você vai adquirindo confiança com o tempo. Legal? Show de bola. Então, é isso aí, pessoal. Quinta-feira a gente se fala, 20 horas, hora de Brasília, todos os detalhes, né? Legal. Bacana. Às vezes até eu esqueço que eu sou médico. Legal, pessoal. Boa noite a todos. Obrigado pela presença. E até a próxima. Valeu. Boa noite.